Bom, é, vereador Marcos Cor, sua saudação, vou deixar já o, o espaço aí para o senhor fazer uma, uma avaliação de como o senhor está vendo esta Câmara de vereadores, muita gente às vezes chega a criticar, olha, o fato tem muito tem uma maioria ali do prefeito, o pessoal diz que pode não ser bom, mas como é que é feita essa situação? Não vou dizer nem dizer, não vou nem dizer oposição, mas essa situação sem deixar. De cumprir um, um papel básico do, do vereador que é acompanhar, que é fiscalizar o executivo. Bom dia, vereador. Bom dia, caro Léo. Satisfação muito grande de falar com você. Bom dia, Tino Alves e o companheiro ali presente. Uma satisfação muito grande de falar com o povo de Santo Antônio. Na verdade, é, é Léo, a Câmara não desmerecendo as câmaras passadas, embora essa Câmara. Atual, ela tem cinco vereadores novos. Graças a Deus, a Câmara tem desenvolvido um papel extraordinário. É, tudo que ali tem tramitado, que seja de interesse da população, os vereadores têm assim é, analisado e aprovado durante esse primeiro momento, que é o primeiro ano. Que você sabe que é o primeiro ano, início de gestão, é ano de adaptação, é ano de programação nova. É, a Câmara tem aprovado todos os projetos ali que o, o Executivo tem encaminhado, até porque, é, no nosso análise, é, todos os projetos que o prefeito Rogério tem encaminhado até o momento, todos eles partiam do princípio de, de benefício para a população. Então os vereadores têm assimilado bem essa situação e têm procurado realmente é, votar favorável, até os vereadores que naquele momento é da oposição, como o vereador Chico. De Dega, que é um vereador coerente, responsável e tudo aquilo que ele verifica que é importante para Santo Antônio, ele nunca se negou a fazer. E esse é o papel do vereador: a gente não pode levantar a bandeira partidária em sessão de câmara. A bandeira que tem que ser levantada é a bandeira de Santo é, Antônio é a bandeira da cidade. Da cidade, o benefício, é uhum. exemplo do, do empréstimo que o prefeito solicitou para tomar junto ao Banco do Estado. Onde foi um empréstimo de 10 milhões, a Câmara entendeu que era importante porque virá muitas obras para Santo Antônio. É, o prefeito, com a secretária da secretária Sônia Fonte, tem preparado já os projetos. Me parece que a segunda-feira passada ele já tramitou esses projetos dando entrada em Salvador e estamos na expectativa dessa aprovação pelo banco, porque serão cerca de, parece, de 60 ruas novas calçadas em Santo Antônio para trazer benefício para a população que precisa, que carece e esse é o nosso trabalho nossa obrigação, então eu vejo que a Câmara tem trabalhado de forma positiva o, o vereador Tom, presidente da Câmara tem também é, entendido esse processo tem analisado as coisas de forma realmente com muita tranquilidade e muita responsabilidade e aí a Câmara, no meu análise, a Câmara tem fluído bem, as coisas têm andado bem e sempre a turma tem entendido que as questões políticas, partidárias, ficam para outro momento, mas é, o desejo, o que é importante para a cidade de Santo Antônio, tem sido analisado e aprovado na Câmara Municipal. Vereador, como é que o senhor avalia a gestão Rogério Andrade neste primeiro ano, de 0 a 10? Que nota o senhor daria? Eu vou pedir para o senhor falar que, olhando para lá para o povo. Pode só? Ah, tá bom. O senhor está tá ao vivo e a cor está Ah, também, esqueci. Está né? sendo filmado, o povo está pedindo. Pede para cor olhar para gente. Olha lá. Então fala com. A avaliação meu. do prefeito. Mesmo o senhor sendo ali hoje, o senhor necessariamente não, na eleição, não necessariamente apostou no projeto. Não. Mas acabou não. aderindo não, é. depois. Né? Mas como é que o senhor está vendo a, a gestão dele neste primeiro ano? Olha, Léo, o primeiro ano, você sabe que é, já temos um pouco de tempo na vida pública, hum. né? Você sabe disso, você me conhece há muito tempo. E primeiro ano, para qualquer gestor, ele enfrenta diversas dificuldades, porque o, o gestor que governa no seu primeiro mandato, ou seja, no seu primeiro ano de mandato. Ele tem séria dificuldade porque ele precisa imprimir o governo dele, a maneira de trabalhar, ele precisa corrigir o que está errado, ele precisa é, é, colocar novos secretários, imprimir o seu projeto. Eu tenho isso como exemplo porque eu participei, eu, eu já era vereador, né? Eu, na época de Álvaro Bessa, na época do próprio prefeito Evaldo e de Humberto Leite. Então, nenhum desses prefeitos que passaram é, eles conseguiram imprimir. É, o seu mandato, seu primeiro ano de mandato de gestão da forma que desejaria ser feito, porque quando você assume, você quer mudar, você quer imprimir, você quer colocar, mostrar o trabalho e o ano passa muito rápido. Mas eu tenho é, tive essa adesão no mês de fevereiro à, à gestão de do prefeito Rogério Andrade e tenho feito uma avaliação, uma avaliação positiva e muito positiva, porque o Brasil passa pelo momento econômico muito difícil. Hum. Você bem sabe disso que você Trabalha com isso aqui, você conhece muito bem. Você vê que nosso país hoje a queda de receita tem sido muito grande. A crise política, não quero nem comentar muito, mas é, 12 milhões de desempregados no país, a receita caindo cada dia mais. E o prefeito Rogério vem trabalhando, vem se movimentando, e vem realizando várias obras. E eu quero dizer que essas obras não são só no setor de pavimentação. Né? Na infraestrutura, o prefeito vem trabalhando é, na área da saúde. Você vê que os postos de saúde já se encontram hoje, fazendo uma avaliação rápida, já se encontra todos os postos de saúde, já se encontram com todos os médicos que não tinha. É, segundo o próprio secretário, quando o senhor iniciou a gestão, só existia três médicos nos postos de saúde, num total de 24. Você vê que o mês passado já tivemos o acolhimento de mais 12, ou fui 13 dentistas para os postos de saúde. E agora já totalizando os 24, você percebe que é, os postos já começa a funcionar, já se tem reforma de alguns postos de saúde, que você uhum. sabe que a saúde hoje no país, vamos dizer assim, é o calcanhar de aquiles para qualquer gestor, não só municipal, estadual, federal. Você o, percebe. O pessoal parece estar caminhando nessa meta de... Absolutamente todos os postos terem médicos, Justo, e dentista também, e medicamentos. medicamento. E também uma, uma inovação que fazer o próprio é, a próprio acolhimento de, de, de parte de, de sangue e tal no próprio posto. Inovação pela parte do secretário Leandro Lobo. Você percebe que na Secretaria de, de Educação as reformas começaram dos colégios, que são 53 colégios. Já teve essa semana é, a inauguração do Exilio Atinoco ali na Salgadeira, que ficou exemplar, ficou excelente. A secretária Cíntia tem desenvolvido um trabalho. O prefeito já mandou licitar agora mais 15 colégios, né? Já vai para o total de 20 colégios para se si realmente fazer a reforma. Eu percebo também que muita pavimentação em Santo Antônio vem acontecendo. Eu fiquei muito feliz, Léo, com o retorno, é, o retorno das obras do canal do Mutum. Que estava parada há muito tempo. Uma necessidade muito grande daquela turma do bairro Manduce, porque você sabe aquele canal ali é de extrema importância para aquela população. Uhum. Aquela obra foi retomada para concluir o ano que vem. É, percebemos também, eu fiz uma visita essa semana lá à nossa policlínica, que está fazendo lá no, no SESC, lá embaixo. É, me parece que em fevereiro ou março estará pronta, é, dando um, um gás maior na saúde de Santo Antônio e região. Né, pavimentações que vem acontecendo. É, eu posso citar aqui um exemplo: o bairro Santa Rita, rua Lagoas e a rua Santa Catarina que foi feito. O Recanto do Sol ali perto da Maria Preta ali. Milagroso que tem a travessa do Milagroso, a rua A e B. Bairro do Primeiro primeiro travessa do bairro de Figueiredo, né? A travessa São Jorge. Recanto dos Prazeres, ruas A, B, C, D e E. Juerana, né? a Rua Vitória, perto ali da, da Vila Music. Então, na verdade, assim, o que, é que eu percebo é um ano de gestão, porque você vê que janeiro se inicia, fevereiro nós estamos em novembro e faço uma avaliação muito positiva. Eu creio que essa nota, eu posso dar uma nota 9 para a gestão do uma prefeito. Nota 9. É, Rogério, porque pela experiência pública minha, eu vejo que em todas as secretarias há desenvolvimento de ações. Você percebe que hoje a Secretaria de Esporte não está mais voltada a Tino. Você que é de esportista, só para o futebol. Você percebe que hoje a Secretaria de Esporte ela tem levações em diversos segmentos, né? No no, no no karatê no handebol no basquetebol uhum. então na verdade né? diversas modalidades chegou até a essa pasta então justamente então eu percebo que há um desenvolvimento uma desenvoltura muito grande na secretaria de esporte também é, é que parou né aquele, aquela, aquela visão de esporte de secretaria de esporte ser só o futebol não é só o futebol então eu percebo diversas ações na secretaria de cultura também a deni tem desenvolvido diversas ações culturais para que possamos realmente atender eh, os segmentos, segmentos da cultura, os diversos que são. Eh, eu que já participei, como você falou, da secretaria, percebo eh, a inovação, percebo o, o crescimento. É natural que se precisa melhorar. Qualquer gestão precisa melhorar. Nós precisamos assim superar a expectativa da população, porque a população espera disso do, do vereador, espera disso do prefeito, mas eu posso avaliar para você né, de maneira friamente, tranquilamente que a gestão do prefeito Roger Andrade tem caminhado de forma positiva e eu tenho certeza que uhum. irá avançar muito mais. Agora mesmo está licitando ou já licitou um, um, uma pavimentação asfalto de dois, de dois loteamentos que é muito importante, Léo, que, que muito carecia e carece, que é o Clube dos Mil, que na verdade é o Santa Terezinha, o prefeito vai asfaltar todas as ruas que faltam do Clube dos Mil, conhecido como Clube dos Mil. Uhum. E o, o loteamento Jardim das Árvores, que talvez seja o loteamento que mais foi prometido. Talvez Sim. seja o loteamento que o povo mais se cobrou durante esses anos todos. Você conhece que é perto da joerana, ali no lado do asfalto, ali atrás, um loteamento enorme. Muito buraco, muita lama e... Está é, sendo licitado agora, eu creio que até o início de dezembro, a depender do processo licitatório, dessa uhum. tramitação que tem, também se começa essa pavimentação asfalto desse loteamento. E o Grande Vale, que já está sendo calçado, você conhece o Grande Vale, que é ali atrás do fórum, onde tem a, a OAB. Que tá também, que Já está calçando sete, oito ruas ali, está em, em total vapor o trabalho ali. Então você percebe. Que eu, o município tem trabalhado, o prefeito tem se esforçado. Ele que tem um espaço é, político a nível estadual, uma projeção muito grande, ele que tem prestígio aí, Sim. tem buscado as parcerias também no governo do estado. Eu vou deixar duas perguntas aqui enviadas pelo público para o senhor, para o senhor responder depois do intervalo. Não sei se é do senhor, mas uma proposta aí que estão fazendo das sessões da Câmara serem transferidas, ou se seriam algumas, para o centro cultural. Se o senhor tem essa informação, certo? E a outra pergunta aqui foi sobre, o pessoal pedindo para o senhor comentar sobre a situação da feira. Já que o senhor foi secretário, acho que teve uma situação de um aubre, como essa situação que está hoje. Então, é, o que é que se pode fazer? Deputado estadual, o senhor já tinha declarado vai seguir com a orientação do prefeito, do grupo do prefeito, é isso mesmo? É, com certeza. Eu tive essa, esse compromisso feito com o prefeito Rogério e iremos apoiar o pré-candidato que seria o filho dele, porque entendemos que é importante, entendemos que o respaldo e a experiência política que Rogério tem durante os quatro mandatos de deputado estadual, o filho estará bem associado pelo seu pai e tenho certeza que continuará um trabalho por Santo Antônio de Jesus para a região, porque entendemos também, sabemos Léo, que do tempo durante esse tempo que Rogério foi deputado estadual, é, Rogério fez muito para o Santo Antônio e região. Então, com certeza, o filho dele irá continuar esse trabalho que o pai ora iniciou há quatro mandatos atrás. É, sobre o que o pessoal perguntou a respeito da questão da, da feira, né? O senhor teve já à frente da secretaria, começou lá uma reforma. O que, é que o senhor pode falar é, eu, eu, é, ou dizer sobre essa é, A informação é que nós temos da secretária Sônia Fontes que iniciamos ali uma reforma do Galpão do galpão de cereais, do, do telhado em si, de forma geral, e iniciamos uma reforma do galpão de vísceras, onde nessa reforma do galpão de vísceras é, demos início e conclusão em 49 boxes arrumados bonitinhos e faltam cerca de 23. A informação que eu tenho que é, o prefeito está elaborando já um processo licitatório novo para dar a conclusão aos 24 e boxes que, que tem e já deixamos assim é, cadastrado as pessoas que estão sem box porque no momento está dividido é, um companheiro trabalha no, com o outro até porque os boxes ficaram grande um tamanho é, importante que dá para se trabalhar mas a, a ideia é que o prefeito irá agora fazer o processo licitatório para concluir aquela grande obra que ora naquele momento iniciamos Léo eu queria é, falar a você aqui rapidinho é sobre um projeto que damos, demos entrada na Câmara Municipal, se uhum. é, respeita a um benefício para o servidor público municipal é, efetivo, Sim. ou servidor também é, concursado, o servidor de cargo de confiança, ou seja, o servidor é, comissionado, demos entrada num projeto da seguinte forma, que todo servidor do município é, no dia do seu aniversário ele terá uma folga no seu dia de aniversário. Isso é uma maneira de tentar é, prestigiar de valorizar o servidor que muito colabora para o nosso município. Todo aniversário do servidor terá uma folga naquele dia é, de benefício. Eu tenho certeza que a Câmara Municipal irá aprovar, porque eu entendo que a máquina, a estrutura é, do município funciona é, por Sim. causa do servidor. Algum, algumas empresas particulares adotam isso e algumas instituições também. Eu não sei se o pessoal ainda mantém, não sei se é uma regra do INSS. Mas ou se é de cada agência, que o, o, o servidor. Cada servidor tem um direito a X folga no ano, eles garantem que uma dessas seja no dia do aniversário. Eu acho que no INSS isso já existe. Porque é o dia do aniversário, a pessoa quer ficar com a família, né? Evidentemente que isso vai ser negociado dentro daquele setor, para claro, que não haja lógico, choque com é. a saída de um outro, um né? Outro, tudo, é. Bom senso resolve tudo. É. Né? Mas é. É um... Atenção, você, servidor público, ficar de olho nesse projeto, torcer para que ele passe, né? É, é, já dei entrada na Câmara, está tramitando, eu tenho certeza que os colegas irão aprovar. Eu quero convidar amanhã o um prefeito irá dar uma ordem de serviço nova do loteamento João Tamarindo lá, pavimentação. Né? Já citar a todo o favor ali também a implementação no Calabá da Rua do Bobó. Na verdade, tem várias obras Santo Santônio acontecendo. Eu queria convidar a população, no próximo dia 26, no próximo domingo, iremos entregar à comunidade da do Sapé um trator para aquela comunidade totalmente equipado para que a associação da do Sapé, através que de Fortuna, dia... no próximo domingo. Já domingo agora. Já é domingo agora que vem, às 10 horas da manhã. Queria convidar, porque foi uma luta nossa, uma busca nossa, para aquela comunidade, o prefeito é, se fará presente, é, para que a gente possa realmente entregar a comunidade zona rural, que é sofrida e que precisa um trator Léo totalmente equipado uhum. né, para que a comunidade possa trabalhar. É, e desenvolver a sua lavoura, as suas plantações, porque tudo que nós recebemos aqui consumimos a grande maioria vem da zona rural, vem do Sim. povo da zona rural. Então, Léo, eu estou muito feliz em poder estar aqui nessa manhã. Quero lhe agradecer e finalizar dizendo que é, estamos assim à disposição do povo de Santo Antônio, estamos à disposição do prefeito Rogério Andrade e estamos aqui para poder trabalhar em prol do povo de Santo Antônio e tenho certeza que irá Vim diversas novidades aqui para Santo Antônio, é, a nível de, de, de crescimento, a, a nível de, de, de benefício para o nosso povo, nossa terra. Eu fico muito feliz, quero agradecer a você a oportunidade de falar com o povo de Santo Antônio, em toda a região, a Tino, a todos os colaboradores da Rádio Andaiá e dizer que meu gabinete se encontra à disposição do povo de Santo Antônio Jesus. Mais uma vez, muito obrigado. Tá aí o vereador Marcos Cor. Nós vamos ter outros momentos para conversar com o senhor também, com seus colegas. Né? Só para fechar, tia, essa situação do Centro Cultural foi uma ideia sua ou foi uma? Ou está tendo isso mesmo na Câmara da sessão? É, esqueci, Léo, de falar. Na verdade, o nosso presidente Tom é, irá agora é, abrir um processo licitatório para uhum. a reforma da Câmara Municipal. Ah, certo. você sabe que há uma necessidade muito grande. Então, ela vai ficar um tempinho interditada interditada, os gabinetes muito pequenos. E aí, o Tom está vendo um, um melhor local uhum. que possa dar uma visibilidade à melhor à população para que possamos ter as nossas sessões enquanto ocorre a reforma, a reforma da Câmara Municipal de São de Jesus. Tá ok. Mais uma vez, muito obrigado, vereador Marcos Kó. bunch of